Vamos começar mostrando esse caso da Polícia Civil de União, que prendeu um homem suspeito de tentar abusar da própria filha, de 13 anos de idade. A gente volta a conversar com o repórter Thiago Melo para detalhar esse caso sem nenhum tipo de... Acho que não dá nem para adjetivar de tão horrendo que é o pai abusar da própria filha. Mais um caso desvendado pela polícia. Thiago, explica para a gente. Isso, Aline. Novamente, bom dia. A Polícia Civil, através da Delegacia de União, teve que ir à zona rural lá do município, no povoado Davi Caldas, onde estava escondido o investigado por esse crime. De acordo com a investigação, ele cometeu sim o estupro contra a própria filha de 13 anos de idade. A menina não morava com ele, mas passava alguns dias com o pai. E numa dessas ocasiões, enquanto se deslocava com ela pelo meio da rua, ele tocou nas partes íntimas da menina e estava se despindo para consumar um ato sexual quando a menina conseguiu se desvencilhar, escapar e pediu socorro. O delegado Natan Oliveira conduziu essa investigação e nos traz os detalhes. A Polícia Civil do Estado do Piauí, por meio da Delegacia Seccional de União, deu cumprimento na tarde de hoje a mandado de prisão preventiva em desfavor de investigado pelo delito de estupro de vulnerável, em desfavor da sua própria filha de apenas 13 anos de idade. Segundo as investigações, o investigado teria agarrado à força sua própria filha no momento em que iam até um comércio realizar uma compra. E no momento que estavam sozinhos, ele agarrou a própria filha e tocou em suas partes íntimas. No momento em que o investigado se despia, a vítima conseguiu se desvencilhar e buscar ajuda. Durante as investigações, diversas oitivas foram realizadas e a própria vítima narrou com riqueza de detalhes o fato ocorrido. Após o crime, o investigado se evadiu para se esconder na casa de seus pais, no povoado Davi Caldas, interior da cidade de União. No entanto, a Polícia Civil logrou em localizá-lo e realizar a prisão na data de hoje. É importante destacar que para a configuração do delito de estupro de vulnerável, basta que o autor do crime realize qualquer ato libidinoso com adolescente ou criança menor de 14 anos. Ou seja, basta um beijo, um toque nas partes íntimas da criança ou adolescente para que esteja configurado o delito. Ou também em desfavor de pessoa momentaneamente vulnerável. A Delegacia de União aproveita o ensejo para reforçar o seu compromisso de bem servir a segurança da sociedade unionense e não se cale, denuncie. Você está vendo aí as imagens do momento em que a equipe, liderada pelo delegado Natan, foi até a zona rural de União para capturar o suspeito que estava escondido na casa dos pais. Nesse caso, não houve a conjunção pela habilidade da menina e a coragem de sair e pedir socorro. Ainda assim, caracteriza sim estupro. Não há necessidade de haver a conjunção carnal para esse crime ficar caracterizado. E a orientação é sempre a prestar essas informações para crianças e adolescentes de forma que elas não permitam que esse tipo de abuso, esse tipo de crime aconteça. Aline. É de causar muita indignação, né? Por isso que a gente precisa passar essas informações para as crianças e para os adolescentes, porque sendo o pai da criança, do adolescente, a criança se sente congelada. Poxa, é meu pai, né? Meu avô, é meu tio, eu confio tanto, não estou entendendo o que está acontecendo. Felizmente, ela conseguiu escapar dessa, mas quantas outras crianças não conseguem, né? Thiago, daqui a pouco a gente volta a falar sobre mais assuntos do dia. Até já.